Acabei de acordar. Fala, moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, o vlog de hoje é bem sério, bastante sério mesmo. É sobre um garotinho chamado Heitor. Não sei se vocês sabem, porque não repercutiu tanto assim. E eu acredito que vocês precisam saber disso e precisam compartilhar e tentar espalhar o máximo que vocês conseguirem. Até por isso eu tô fazendo esse vídeo. Bom, o caso do Heitor é bastante complicado porque ele é um garotinho de meses, assim, 9 meses, acho, 10 meses. E quando ele nasceu, estava tudo normal. Só que no decorrer dos meses, o rosto dele foi se deformando, entendeu? Vocês viram na thumbnail, mas se vocês quiserem saber, vocês podem ir no link que está aí na descrição, que é o canal do TVC, do Danilo. Ele foi lá que eu vi esse vídeo. Né? Foi lá que fiquei sabendo do Heitor e fiquei bastante comovido mesmo, porque a família dele parece ser humilde, né? Eles eram lá do norte, acho que do Nordeste, e vieram para São Paulo só para tentar achar alguma cura ou algo que amenizasse a dor, porque o garotinho sente muita dor, dá para ver no vídeo. Só que teve um problema, eles vieram para São Paulo, foram para São Paulo e não conseguiram achar nada. Ninguém conseguiu, nenhum médico conseguiu diagnosticar o que o garoto tem. Talvez por ser uma síndrome rara ou algo do tipo, entendeu? Eles não conseguiram diagnosticar, não conseguiram falar o que o garoto tem. E a família está completamente desesperada porque a cada dia que passa, o garoto sente mais dor. Dá pra ver também que o nariz dele deformou e ele não consegue mais respirar pelo nariz, então ele só respira pela boca. E isso é bem complicado, cara, bem complicado mesmo. Eu tô um pouco gripado. Desculpa a minha voz, mas enfim, vamos lá. O que importa é a mensagem. E basicamente o que eu tô aqui é pra que todos vocês que são do meu canal, ou que estão chegando agora, ou que assistiram o vídeo não sei aonde, cara, pega esse vídeo, compartilha, ou pega o seu Twitter e coloca o link do Danilo, coloca o link de alguém, mostra pra todo mundo, floda os programas de TV que tem maior audiência, sei lá, cara, todo mundo. Eu já vou falar com o Mion, que é do Legendários, porque a gente conversa mais. Vou tentar também espalhar, vou dar meu jeito, tô colocando aqui no canal. Agora vocês também precisam ajudar, entendeu? É um recém-nascido, né? Tem nem 1 ano de vida. E vocês, crianças também, tá? Que tem 5, 4, 6, 7 anos, fala pro pai de vocês, pros pais de vocês divulgarem. Vamos divulgar isso com a nossa máxima, máxima força, galera. Sério, a nossa máxima força. Facebook, Twitter, Instagram, qualquer coisa, cara, divulga. Você fazendo a sua parte já vai estar ajudando bastante, beleza? Então era esse o recado principal que eu queria dar no vídeo. Agora eu vou aproveitar esse vídeo já para compartilhar um pensamento meu. Bom, eu vi vários YouTubers, pequenos, médios, grandes, fazendo vídeos para o Heitor. E aí, cara, eu fico assim na dúvida mesmo se o que eles estão fazendo, o que você está fazendo, é pra ganhar visualização em cima ou é pra você ajudar mesmo, tá? Porque N coisas já aconteceram no YouTube, quebrar a placa, as próprias amoebas, o caso da Careca TV, o caso do Might, que faleceu. Todas essas coisas, quando acontecem, chove de gente querendo fazer vídeo em cima. Chove de gente querendo fazer título, fazer não sei o quê. Vocês estão fazendo isso realmente para ajudar? Sério, eu não quero nem que vocês me respondam isso. Nem precisa fazer vídeo me respondendo, porque eu, sinceramente, não tenho tempo para ficar vendo esse tipo de vídeo. Mas é uma pergunta que eu tô fazendo pra você mesmo, fazer pra você. Você tá fazendo isso para ajudar ou pra ganhar visualização em cima? Porque se você tá fazendo pra ganhar visualização em cima, cara, sério, você é um bosta. Agora, se você tá fazendo pra ajudar mesmo, palmas, continua, vai fundo que isso realmente é o certo, beleza? Eu vi um vídeo do Reynolds,
que ele fala sobre o caso do Heitor, e isso eu achei, assim, muito legal mesmo. Parabéns, cara, parabéns. Só que tem uma contradição lá bem engraçada. Ele faz um vídeo querendo ajudar uma criança, um recém-nascido de 9 meses. Só que no mesmo vídeo ele critica e fala mal da Amoeba. E aí eu fico pensando, cara, será que daqui 4 ou 5 anos, se o YouTube ainda existir, o Heitor não vai estar assistindo um vídeo de Amoeba e dando risada e se divertindo com isso? Cara, isso não acontece só com o Heitor, acontece com vários e vários inscritos meus, tá? Que eu vou visitar no hospital, ou em ONG, ou seja onde for, que tem câncer, ou que tem alguma doença assim complicada mesmo, e eles falam pra mim, cara, meu Deus do céu, o único momento do dia que eu fico feliz é quando eu assisto seus vídeos. E, cara, o vídeo de Amoeba é o que mais me falam. Eu visitei agora esses dias um garotinho chamado Tancred, lá em São Paulo. Eu não sei se tem alguma foto, mas se tiver eu coloco aqui. Muitas dessas coisas vocês não ficam sabendo o que eu faço. Muitas dessas. Por quê? Porque eu não tenho necessidade de ficar mostrando pra vocês, ó, eu fiz isso, ó, eu fiz isso, ó, eu fiz aquilo. Porque se eu for fazer pra mostrar pra vocês, eu não tô fazendo porque eu quero ajudar, né? Então, aí já vai um grande ponto. Mas, enfim, esse garoto falou pra mim, cara, que riu demais, ele assistiu com os pais dele quando ele tava no hospital, o vídeo da Amoeba, que eu juntei aquelas 125 Amoebas e deram risada pra caramba. E pra mim isso vale, cara. Pra mim isso, eu ganhei o dia, ganhei o mês, ganhei o ano. Tá bom? Em nenhum momento, quando eu vou fazer algum vídeo, eu penso, porra, será que o Reynold vai gostar desse vídeo? Será que o Coelho vai gostar desse vídeo? Será? Não, cara, eu não tô nem aí pra vocês. Pra mim, vocês não fede nem cheira. O que importa é se uma criança dessa, que tá lá mal, fazendo quimioterapia, tratamento, vai assistir o vídeo e vai dar risada. Acabou. Se acontecer isso, eu já tô feliz. Entendeu? As pessoas que criticam os vídeos de Amoeba, ah, não sei o que, a maioria não é criança. Isso que eu não entendo. O que que você, que não é criança, está assistindo o vídeo de Amoeba? Se você tá assistindo porque você gosta, beleza, legal. Agora, se você tá assistindo porque você não gosta, mano, você é maluco? Você é louco? Tipo, eu não entendo. Então, Reynold, é mais isso que eu queria falar pra você. Você, assim, tá querendo ajudar uma criança, mas você critica o conteúdo que uma própria criança vai gostar. Não entendo isso. É a mesma coisa de você querer ajudar o câncer, mas criticar a quimioterapia. É estranho, né? Então, isso não é só pra você, é pro pessoal aí que é cheio de querer ganhar visualização em cima da Amoeba e tal. Se eu faço visualização em cima da Amoeba é porque meu público gosta disso. Meu público é criança, eu tenho um público de 4 anos, 5, 6, 7 anos. Entendeu? Então, eu quero saber se vocês entendem isso. Se vocês não entenderem também, pra mim não vai mudar nada. Eu só quero realmente perguntar pra vocês. Vocês estão fazendo isso pra ganhar visualização em cima de um recém-nascido? Ou vocês estão fazendo isso realmente pra divulgar a ideia e pra ajudar a criança? Né? Não só para o Heitor, mas pra todos. Porque existe uma legião de crianças e até adolescentes que são... Caraca. Existe uma legião de crianças e adolescentes que acompanham a gente que, infelizmente, tem esse tipo de doença, câncer, sei lá, todo esse tipo de doença complicadíssimos, né? Então, é mais isso que eu quero falar pra vocês, cara. Parem de criticar conteúdo pra criança, porque se você faz uma pegadinha lá, que você mata alguém ou que você chuta alguém, cara, uma criança não vai assistir você. Não vai, porque os pais dela não vão deixar. Mas tem que ter alguma coisa que a criança assista, não tem? Tem que ter alguma coisa que os pais vão deixar ela assistir. O vídeo de Amoeba é uma coisa dessa. Os pais vão deixar ela assistir e ela vai dar risada. Entendeu? Então, é isso aí que eu queria deixar claro pra vocês. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que vocês tenham entendido. E o principal, não é essa mensagem, essa última mensagem que eu passei, não. Tá bom? Essa mensagem, pra quem
não entendeu, deixa, pode até fechar o vídeo. Mas a primeira mensagem do Heitor é ultra importante mesmo. É, compartilhem, divulguem, marquem as TVs, marquem as emissoras, marquem os programas. E vamos tentar fazer isso chegar lá em cima, beleza? Então é isso, desculpa novamente a minha voz, eu tô bem gripado. Mas eu tinha que fazer esse vídeo aqui pra vocês, beleza? Um abraço aí pra vocês. E Reynold Coelho, que eu também citei no vídeo, não tem nada contra vocês, nada mesmo. Eu não ligo, não ligo pra galera que fala das amoebas e tal. Simplesmente só quero entender essa parte de vocês, entendeu? Então é isso, um abração pra todos vocês, falou, até mais.